Oi, galerinha! Quem lembra do nosso tatu, hã? Quem aí descobriu coisas sobre ele? Ó, galera, ele tem alguns nomes. Eu conheço como tatu bolinha, porque ele faz aquela bolinha pequenininha. Ele também é conhecido como tatuzinho, tatu de jardim. Quem aí acertou? Ó, eu trouxe ele para nossa próxima atividade. Olha aquele no meio das folhas secas. Estão conseguindo ver? Ele tá bem aqui, ó. Conseguiram pegar coisas bacanas para nossa atividade hoje? Foram lá fora? Pegaram coisinhas? Folhinhas, pedrinhas, gravetinhos? Vamos lá para nossa atividade? Eu fiquei observando a natureza e todas essas coisas. E aí, será que vocês conseguem perceber uma coisa aqui comigo? Essas coisas que eu peguei na natureza, elas têm a mesma cor? Tem a mesma cor, será? Dá uma olhadinha. Dá pra gente brincar de vários jeitos com essas coisas que a gente pega na natureza. Eu vou falar alguns, tá bom? Primeiro jeito muito legal que eu gosto é de sentir. Essa folhinha, olha só, ela já tá... Escuta, ó. Ela já é uma folhinha seca, ela faz um barulhinho diferente. O que mais ela tem de diferente, ó? Quem consegue perceber? A cor. Vou pegar outra. Ó. Uau! Quando a folha tá sequinha, ela faz um barulhinho, parece um estralo, né? Interessante. Como mais a gente pode brincar com essas coisas da natureza, ó? Perceber as cores diferentes que ela tem. Olha só. Essa aqui. Que cor que é? E essa? E agora? E essa aqui? E essa aqui? Quais cores tem essa natureza toda que a gente conseguiu pegar lá na nossa casa, lá no nosso quintal, lá pertinho? Eu tenho alguns convites para vocês. Então, observar o formato, as cores e sentir. Sentir o barulhinho, sentir a textura. Ai, que macio, que lisinha. De tudo que vocês encontrarem por aí. E de repente vocês podem até encontrar um amiguinho como eu encontrei. Olha lá o tatu aqui brincando com a gente de novo. E aí, eu quero convidar vocês para agora, vamos separar por cores? Ou vamos separar por tamanhos? Tudo que vocês descobriram aí, eu vou fazer uma separação aqui e vocês podem fazer aí. E depois, galera, a gente pode colar todas essas coisas que a gente descobriu lá na natureza. Que tal? Então, essa organização, quem consegue descobrir? É uma separação por tamanhos. Que mais dá pra fazer? Quero que vocês explorem, que vocês descubram, tá bom? Vou fazer mais uma. Tem o mesmo formato? É bem parecido, né? Mas tem as mesmas cores? Na mesma árvore tem folhas de cores diferentes. Quais descobertas vocês estão fazendo aí? Olha só, galera, é muito divertido brincar com isso, né? Brincar com as coisas da natureza e descobrir várias coisas. Olha só, agora eu fiz uma por cores. Olha quanta cor diferente eu consegui observar nas coisas que eu peguei na natureza. E agora vamos fazer uma colagem. Vocês podem colocar de um jeito bem bacana numa folha e colar. Combinado? Depois eu quero ver como é que ficou a de vocês.
Galera, então, essa atividade, ó, é pra gente observar. Então, com os nossos olhinhos, a gente vai ver as cores, os formatos. E, ó, com as nossas mãozinhas, a gente vai sentir. Sentir se faz estralinho a folha. Sentir se ela tá lisinha, se ela é bem áspera, tá bom? Eu quero ver aí as descobertas que vocês vão fazer com tudo que a gente conseguiu colher lá na natureza, tá? Eu curti muito essa brincadeira, essa atividade. Espero que vocês tenham gostado também. Beijo carinhoso, meus amores!